E eu comecei a aprender uma história, mas eu não aprendi ela toda, não, porque eu ponho o livro emprestado, né? Aí eu não aprendi direito, não. Aí eu aprendi só um pedaço. Senhores, peço licença na alta sociedade e também peço desculpa da minha pouca habilidade para contar essa história que se deu na minha cidade todos. Israel Gomes da Silva, aprendi a fazer baralho com meu pai, sou de São José do Calçado, estou com 71 anos, pois é, e agora não posso te explicar por causa de que é burro frouxo, é porque quando eu vim para cá, já tinha esse nome de burro frouxo, quer dizer que aí eu fiquei, né? Eu aprendi com meu pai, quer dizer que ele já era bem de idade. E eu estava, quando eu aprendi, eu estava com 10 anos. Eu estava com 10 anos quando eu aprendi a fazer balai. É, para fazer o balai, você tira a taquara, racha ela. Eles falam de estala ela, né? Aí eu estou falando rachar ela para sair mais depressa. Aí limpa ela, a tecedeira, depois racha a taquara para fazer o moerão. Aí limpa ele também. E coloca e começa a levantar o balaio. Para fazer o balaio, você tem que trançar, né? Você tem que rodear ele todinho. Se você não trançar o balaio, você não tem jeito ali. Ele não para nada dentro dele. Tem que trançar ele, tem que bater ele para poder fechar a taquara. Se ela não fechar, o grão não para dentro do balaio. A gente faz o balaio para cargueiro, para puxar milho na roça, puxar abóbora. E tem vai lá e puxar café, onde puxar café é feito na tábua. É uma tábua comprida assim, uma largura assim, aí tem uma tampa por baixo. Ali a gente faz tudo cheio de buraco. Aí a gente faz um moerão, enfia naquele buraco e testa em riba daquela tabuinha. Até assim, até dá o tamanho certo. Vou que dá o tamanho, aí remata ele, aí aceia ele e põe no cargueiro para puxar café. Finalmente, quer dizer que vai bater a cena nele, vai chegar no ponto de arrematar, aí remata ele e botar esse aí, ó. Esse aí tá arrematado, agora esse aqui não. Esse aqui tá cheio de ponta. Eu tenho que torcer aqui para poder arrematar o balai. É, porque o balai é a taquara, né? Porque não se faz um balai sem taquara, né? Mais alguma coisa? Deus é verdade, de Deus é sole. Deus é credo de Deus acaba com tudo quanto quer. Se meus amigos, meus inimigos, podia andar por tudo quanto eu quiser. Deus é verdade, de Deus é sole. Deus te benze com a cofre da mão. De Letícia, Marquise, ter o poder entre os. Eu aprendi benzer, eu estava com 11 anos. Fui trabalhar com um rapaz lá na aldeia. Então ele. Eu botou o que quiser café, né? Tá de São Café, me agarrou uma dor de estômago, menino. Mas meu estômago doía. Mamãe estava longe de mim. Falei, como é que eu arrumo pra mim lá em casa? Mamãe rezar uma espinhela. Mas o que que eu fiz? Eu larguei o balé de correr pra lá, peneira, né? Virou e pro lado do sol e tive meu pensamento em Deus. Falei, vou mesmo rezar. Botei a mão assim e rezei, né? Falei, dentro dos dois braços assim pra cima. A dor de estômago sumiu, menino. Levou mais, não sei quantos anos, nunca mais me deu aquilo. Ah, isso aqui é quando era tempo dos jesuítas, né? Eles andavam medindo terra. Medindo, botando o nome nos corpos. Aí chegava no corpo, punha nome no burro frouxo. Lá no São José, todo botar nome. Aí chegou aqui no burro frouxo, era muito morro, né? Os burros deles afrouxaram. Afrouxaram e. Não andou mais não, eu falei, ah, pronto, agora o burro não anda.
Esse danado escola que eu vou chamar ele Bom Frouxo. E o copo Bom Frouxo é hoje. Nunca mais saiu o nome do Bom Frouxo. Mas eu falo, como é que você aprendeu tanta coisa assim, entendeu? Você não sabe ler? Eu aprendi, é ideia. Guarda no coração, guarda na ideia e tem vontade, né? Pessoa que tem apetite de aprender aquilo, tem vontade de aprender, aprende. Agora, quem não tem, fica. Aí eu falei assim, não, eu estou com vergonha. Eu não vou fazer, não. Quebrante, major, molhado, inveja, quebrado, tudo quebrantado, conforme quebrado, quebrantado, inchado, era quebrantado, finado, em nome do Pai, que o Espírito Santo, que as coisas, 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 que cada um, o papai ensinava, a mamãe ensinava, a mãe não era maneira, na alfabeta não ensinava bem, não. Mas a primeira benção que eu aprendi foi com a mamãe, bem às vezes que ela caiu. Dá licença, eu vou lá no quadro aqui com esse aqui lá, ó, tá bom? Aqui tá bom? É, menino, o frouxo é bom, mas não vou dar riqueza ninguém, não. Qual é a vocês que vai me azir? Cobra não te mordeu, mordeu a Vanessa. Os poderes, Senhor, São Clemente, Senhor São Bento, Senhor Jesus Cristo, não peca e não mente. E também o veneno dessas cobras não vai adiante, com o poder do Pai, do Filho e do Espírito Santo também. Sim. O meu avô era carpinteiro. Meu pai não sabia nada. E eu fui aprender na inteligência. Eu era menino com 12 anos e eu arrumei um pé de garfo, que não podia comprar o formão, fiz uma canguinha. Os colegas do meu pai chegou lá para dar briganha de boi, viu a canguinha feita. O seu Leonidio, quem fez canguinha? Pô, Zé, meu filho, vê se pega cinco cruzeiros nessa canguinha. Toma aqui, eu fui vender a canguinha por 5 cruzeiros. Dali eu peguei e comprei a ferramenta. Aí eu comprei um enxope 40 cruzeiros e comprei um serrote. E por aí eu fui comprando a ferramenta, né? E aí eu se formei e virei carpinteiro. Já serrei muita madeira a braço, já lavrei muita madeira a braço. Morava dentro das matas, lavrando madeira e fazendo fazenda para os piatários. E eu gosto desse serviço. Isso aqui, ó. Vocês conhecem? Macebo antigo de coar café, ó. Macebo, antigo, de coar café. Tem 50 anos que eu moro aqui no Bom Frouxo. Antigamente tinha muita mata, tinha muito lixo. Aí entrou os habitantes e pegou trabalhar e formar lavoura, né? Nas áreas que não dava lavoura era pasto, né? Já desmatou muito, não pode desmatar mais. A gente entra nas matas com educação e respeito. O sabor do mato é uma saúde pra gente, né? Fiz muito tijolo, a forma para fazer casa assim também. Mas não havia gajota. Fazia aquela caíra, tinha muita linha, punha fogo, queimava. Para poder fazer as casas. Aquilo é uma sabiá. Ainda vê barbado por aí. Jacu ainda voa algum. E esse negócio, tipo de passarinho aqui, nem gato não uso. Porque gato é bicho danado para pegar, e eu não gosto que pega. E não gosto de gaiola na minha casa. Vocês me desculpem se eu estiver ofendendo vocês. Na minha casa eu não prendo passarinho, nunca prendi. Gosto de ver solto. E como com as minhas criações no terreiro. Isso aqui é um pilão de soca-alho. Ele fez com a mão dele, ó. O homem destrói. Bom, eu sou homem, graças a Deus. Hoje não somos homens, porque eu sou uma pessoa de idade. Mas o homem tem de destruir, mas não tanto. Eu achava que não, né? O homem é bicho danado, velho. Diz que Deus arrependeu ter feito homem.
Diz que foi assim, rapaz. Diz que Deus arrependeu de ter feito o homem, que o homem destrói mesmo. Não pode brincar com o homem, não. Meu nome é Alvarina. Cândida Machado. Esse aqui é um artista. Ele tem o nome no cartório de José Lopes de Amora. Mas aqui na região do Burro Frouxo é conhecido como Sr. José Leonide. Aí eu falei, mãe, por que que o burro caiu? É porque ele frouxou e caiu, não aguentou a mudança. Ficou todos os balaios, tudo caindo para um lado, outro para outro. Mas agora eu não fiquei aprendendo, porque eu entreguei o livro, sabe? Eu não aprendi tudo. Eu só aprendi essa historinha só, esse pedacinho. Mas se eu tivesse aprendido, eu guardava tudo.